Eu te amo porque nunca poderão nos acusar de amor. Eu te amo porque pra entender o nosso amor ia ser preciso virar o mundo de cabeça pra baixo. Eu te amo porque você poderia amar qualquer outra pessoa. Mas mesmo assim você me ama. Só a mim. Só. Você. Gosto muito. Essa pausa é natural. Coração pequenininho. Apropriado. Será que cê é? Eu te espero junto a mim. Eu sei que você existe. Por isso não estou triste. Também não, Andy.